pintura é um dom. Não se ensina um pintor. Você pode orientar a pessoa que tem o dom. Agora, você não pega um estaca zero e faz um artista. Não faz. Isso é coisa de nascimento. A Dona Odila, a mãe, era uma portuguesa prática, objetiva, uma mulher assim decidida e que corria atrás de resultados. Ela providenciava, ela era boa de comércio, ganhadora de grana, e seu William era o sonhador, poeta, assim, um cara sempre perdido em devaneios, mas bastante culto, um cara com bastante espiritualidade. Então, o contato com a pintura começou na casa da minha avó, que é aqui na esquina. Meu avô era um reverendo metodista que veio para o Brasil no final do Império, junto com outros cinco, na primeira missão metodista ao Brasil, para a implantação do metodismo no Brasil. A vovó era pintora, pintora acadêmica, muito boa, então eu tive contato com isso. E um dos grandes divertimentos meus, quando ela pintava à tarde, que ela tinha um ateliê nessa casa da esquina aí, ficava sentado vendo ela pintar. E não podia mexer em nada, não era brinquedo aquilo. E nunca me deu pastel, lapizinho para ver a maravilha do pimpolho, já genial, né? Não, nada disso. Então era uma coisa silenciosa, bonita, em que isso aí você aprende. A gente, para entender o Wesley e o William também, tem que entender esses dois polos. O lado prático da Dona Odila e o lado sonhador do seu Lee. E o Wesley transitou a vida inteira entre esses dois polos. O negócio de autodidata é tudo bobagem. Não existe isso aí. Eu vou citar o Monet, que é um homem que eu admiro muito, que ele dizia o seguinte: o artista precisa de três coisas. Artesanato, uma ideia e cultura. Pronto, tá feito. Mais tarde, quando eu estava com 20 anos, eu fui para os Estados Unidos estudar numa escola de artes gráficas aplicadas. E eu entrei no curso para... Lá já estava... A propaganda estava... anos 50, né? Estava começando a propaganda nos Estados Unidos, estava começando a ficar importante. Então, como curso, foi formidável, porque, inclusive, me treinou como diretor de arte, que durante muito tempo eu vivia disso. Lá tinha aquela coisa extraordinária que se chama Metropolitan Museum, que é extraordinário aquele museu. E nós tínhamos que ir ao Metropolitan, copiar grego, copiar assírio, copiar egípcio. E isso vai arrumando a cabeça. O Wesley representa uma mutabilidade, né, do homem. Eu já vi ele sendo extremamente sério, protocolar, distante. Eu já vi ele sendo completamente maluco, beleza, né? Então eu acho que ele era um homem extremamente multifacetado. Um grande observador, Wesley, um experimentador nato, poderia ter nascido em outra época e ter sido um viajante como Marco Polo, né? Um desbravador da psique. O movimento que me impressionou da Europa foi o movimento Dada, que foi uma ruptura muito grande do excesso de força da academia sobre a turma que estava querendo ousar. Me chamavam de pop. Não, senhor, eu sou pré-pop, sou Dada. Wesley um dia encontrou, de fato, o Marcel Duchamp, foi numa festa, num lugar, e o Marcel Duchamp ficou interessado com Wesley ele pegou uma bala que estava numa mesa e escreveu Marcel Duchamp e deu o endereço para o Wesley. Essa bala ele guardou a vida toda. Ele tem a coisa da linguagem do Wesley, que é uma linguagem muito contemporânea hoje, porque as sequências visuais no trabalho do Wesley, elas são por quebra. Elas são uma espécie de fotomontagem, ou melhor dizendo, é como se fosse um filme que trata do presente, do passado e do futuro ao mesmo tempo. Wesley foi um artista que usou a palavra escrita de uma maneira fantástica, absolutamente incomum na produção de arte brasileira até hoje.
olhava o avanço em Nova York, mas eu era fã de dois luminares brasileiros, que é o Oswald de Andrade e o Flávio de Carvalho. Foram esses caras é que me nortearam aqui. E eles tinham a cultura e entendiam que isto aqui era um país novo, rude, selvagem, que precisava ser civilizado. Então nós tínhamos que aproveitar desse período e transformar isso em arte contemporânea. Eu voltei em 55. Publicidade aqui em 55 se chamava Reclame. Não era publicidade. Vou fazer um reclame. Então, não dava para aplicar o que eu aprendi lá. Tinha que fazer muitas adaptações para baixo, né? Mais ou menos em 1957, vi a exposição de um artista italiano chamado Carlo Platta. Pedi o endereço, fui lá, me apresentei, mostrei o portfólio, ele viu o portfólio, falou assim, bom, mas o que você quer comigo? Falei, eu quero me transformar num artista. Falei, porque saber você já sabe fazer. Então aí começou uma associação que durou quase 10 anos. Então ele se encheu aqui do Brasil, foi embora e eu fui como assistente dele. Fizemos grandes trabalhos na Europa. Antes de voltar, ainda fui na Suécia falar com Ingmar Bergman, que o cinema tinha um grande atrativo para mim. Conversei com o homem, ele me recebeu muito bem, conversamos. Ele falou, bom, porque eu queria ver se eu podia ser um assistente sem pagamento, só para aprender. Ele falou, olha aqui nós falamos sueco, só pensamos na Suécia, todo mundo só faz a história da Suécia, quer dizer que aqui ninguém vai falar inglês com você. Ora, por que você não volta para o Brasil e faz lá? Eu fiz o que ele mandou. Até um momento que, de repente, ele houve um concurso na França, da Renault. A Renault, na época, estava se expandindo muito. E aí estavam procurando um ilustrador para fazer um calendário, que ia ser um marco na vida da Renault. E o Wesley ganhou e foi lá e fez. Bom, aí ele vai para Paris, que era um sonho dele, conhece um monte de artistas, conhece os museus, enfim, tudo isso, e ganha uma bruta de uma nota. Comparando naquela época, era um dinheiro grande. Donodila não tinha mais o que falar para ele. Ele tinha sido bem sucedido fazendo ilustrações, criando, e a partir daí, então, ele fica um freelancer respeitado, porque ele tinha ganho esse concurso, né? Com trabalhos ocasionais, e aí ele começa a se aproximar mais da arte. E aí o Platter pega o Wesley como discípulo, e ele tem uma grande encomenda nesse momento, de um painel muito grande para a Air France, e eles ficaram um ano trabalhando nesse painel. Então, esse foi o primeiro passo que o Wesley dá realmente em direção a ser um artista plástico, somente um artista plástico. Que ele se consolida nesse momento com o Platter, onde ele aprende um monte de coisa. E os primeiros trabalhos dele são bastante próximos do que o Platter fazia. Inclusive como técnicas, de têmpera, com cera, conhecimento da química, das cores. Era, né? E ele se identificava muito aí, porque o Wesley também gostava da alquimia das cores, da química das cores. Então eles discutiam, ah, você mistura ovo com amarelo, com não sei o quê, e ficavam na hora, assim. Eu sou um artesão de ilusões. O que realmente me interessa é a qualidade da ilusão. Sempre em choque, em contradição com o meio artístico, que fazia dele um ser assim diferente, especial. Ao mesmo tempo, ele era um artista líder, ele liderava um grupo grande de artistas, porque naquela época,
quase todo mundo era de esquerda, né? E ele era de direita. E ele assumia aquelas posições. Ele nem era de direita, nem era de esquerda. Ele era o que naquele momento ele achava, entende? Mas ele era a figura dele, ele era um homem bonito, bem vestido, um dandy. E as pessoas achavam que ele era um representante da direita, né? Wesley Duquilly, aliás, Arcadim, Arcadim de Saint-Amer. E as pessoas me perguntam, mas de onde vem esse Arcadim? O que é isso, né? A história é a seguinte, também nos anos 50, saiu um filme do Orson Welles que chamava Mr. Arcadim, onde o Orson Welles fazia um papel de um poderosíssimo, milionaríssimo, misteriosíssimo, enigmático, meio mágico, um cara estranhíssimo, né? A primeira impressão já veio somada à atividade que ele fez no João Sebastião Bach, que era já uma atividade combativa como artista, né? E é isso que inicialmente nos mais encantava. E eu me lembro que uma imagem que vem foi uma entrevista que ele deu. Na época tinha o programa de Silveira Sampaio, que o Jô Soares era o assistente, e perguntado o que ele gostaria de fazer para dar o depoimento dele, Wesley, em frente à câmera, Deus. Ah! Eu já estava funcionando como artista em publicidade. Um belo dia me aparecem lá no escritório, que era lá na Praça da República, quatro rapazes. Frederico Nasser, José Rezende, Carlos Fajardo e Luiz Paulo Baravelli. E eles queriam aula. Agora, por que você topou ensinar esses quatro rapazes? Você tinha algum compromisso? Porque eu tinha um compromisso com o meu mestre, que num determinado momento eu não podia pagá-lo. Então ele falou, então você vai me pagar da seguinte maneira. Quando você estiver lá na frente, você vai ter que fazer a mesma coisa para um outro. Brasil, como é grande, em vez de um, vieram quatro. E foi, até que passou-se uns quatro anos. Eu falei, bom, agora a minha carreira começou a andar mais, precisava mais tempo. Eu falei, bom, então nós vamos interromper esse negócio aqui, vou fazer um exame e encerro. Montei quatro telas de 2 metros por 2 metros e ele fazia o meu retrato e eu fazia o retrato dele na mesma tela. E saíram quadros muito interessantes, muito interessantes. Então eles decidiram e montaram a Escola Brasil, que foi uma escola inédita, extraordinária, como eles montaram o negócio. E eles tinham o mesmo compromisso comigo que eu tinha com o Plata. Só que a progressão foi 1, 4, 2 mil. Período que a Escola Brasil andou, passou 2 mil jovens lá para... E teve uma influência muito grande. Agora, conosco eu acho que ele tinha sim, tinha essa imposição de autoridade de mestre, tanto que no final de cada aula que nós tínhamos, nós éramos obrigados a limpar todo, varrer o ateliê, enfim, pôr as coisas em ordem. Era uma relação que elegia essa condição de uma maneira muito clara. E Wesley começou a falar sobre o homem ter chegado à lua, que tinha chegado ali, naqueles dias, naquela semana, naquela quinzena. E ter entrado naquele lugar maravilhoso, aquele lugar mágico que, aliás, hoje está aqui, uma surpresa fantástica chegar de novo nesse lugar. Não é o mesmo, óbvio, mas é o mesmo lugar. E entrar naquela toca daquele bruxo, né? Aquilo era um bruxo, aquilo era um sábio, era um maluco, beleza. Entrar naquilo e começar a ouvir o Wesley falar,
vê aquele montanhas de livros. E eu, um jovem aprendiz de feiticeiro, sendo levado nessa toca desse bruxo maravilhoso pelo Frederico Nasser, não tinha nada melhor no planeta. De repente, ele aparece, tocou a campainha, veio e me pediu em casamento. De repente, assim, pá! Na porta. Na porta. Quer casar comigo? Eu falei, acho que quero. Fiz uma exposição em 73, que ele contribuiu muito para eu ter coragem de fazê-la. Era uma exposição erótica e com uma certa agressividade. Isso era 1970, na década de 70. Namorei algumas vezes. E me apaixonei por ele logo que eu o conheci, né? Bom, como eu já disse, ele era absolutamente fascinante e muito sedutor. Agora, como ele era muito sedutor, eu sempre tive a consciência de que eu tinha que deixar para todas. Wesley nos chamou num determinado momento, foi até quando ele teve o prêmio no Japão, ele nos convocou para Rex, e aí não mais como discípulos, embora fosse Rex and Sons, mas eu acho que não era mais como discípulo, nem nessa relação mestre e aluno, não. Eu acho que ele estava nos convocando para uma briga comum que a Rex representava, no sentido de se pôr agressivamente até contra um mercado que mal existia. Começamos a fazer os happening, e o encerramento foi uma exposição que eu fiz, chamada Exposição Não Exposição, na qual eu dava para o público uma série de meus trabalhos feitos na época, para quem chegasse primeiro na galeria, eu abriria a porta às 19h da noite, e quem entrasse primeiro poderia levar. E na hora de eu abrir a galeria, foi uma manada invadindo o espaço. Levou, a folha diz que levou um minuto, mas cronometrado levou 50 segundos para a galeria ficar absolutamente vazia. O bairro japonês, Liberdade, só tinha realmente japonês. Eu acho que o mundo do cinema japonês influenciou muita gente. E o Wesley, o tempo todo, se referenciando à arte japonesa. E com isso formou um desejo de ir para o Japão. Algum dia ele queria ir para o Japão. Era um sonho. E esse sonho acabou se tornando uma meta. Um dia ele iria. Finalmente, curiosamente, as portas se abriram para o Wesley quando ele foi convidado para ir para a Bienal de Tóquio. E aí ele ficou no meu apartamento e em alguns dias ele ganhou a Bienal de Tóquio e aí as coisas viraram. Ele se tornou figura pública no Japão, no mundo, no Brasil. E as galerias e a própria Bienal no Brasil, que vinham rejeitando ele, recusando ele, convidaram, faziam questão de ele estar lá. E ele virou essa figura importante da arte brasileira que ele é até hoje. Ele era muito generoso, ele me emprestou todos os diários dele, que hoje estão desaparecidos. Achei que ele era um pouco impostado, né? Ele falando da obra dele. Mas o que ele falava já era assim, erudição, cultura, etc. Não era um sentimento mesmo do artista. Eu acho que a plenitude da obra dele foi entre 62 e 69. Foi quando ele fez as grandes obras, foi quando ele inventou as instalações, o retrato de Chateaubriand, o trapézio, o helicóptero, que são obras extraordinárias. A pintura, como aparece aqui no trapézio, ela aparece subdividida, né, em várias imagens, e são fragmentos de corpos, né?
Então tem ali algo de inacabado, como se fosse no meio de um processo de arte final de publicidade, né? O Wesley é formado em publicidade. Então, de como a pintura aparece nessa projeção tridimensional. E no contexto brasileiro dos anos 60, quer dizer, era uma coisa que diversos artistas estavam buscando, né? O Hélio Oiticica, por exemplo, no Rio de Janeiro, ele já estava construindo seus núcleos a fim de sair, de jogar a cor pro campo tridimensional. E aqui o Wesley, quer dizer, ele também traz a cor para o campo tridimensional, né? Ele recorre a placas de acrílico aqui no trapézio, uma placa de acrílico verde, uma outra amarela. O trabalho dele sempre teve esse interesse em incorporar os materiais da indústria, os materiais recentes da indústria. No contexto da arte brasileira, o Wesley é um cara interessado em buscar soluções que não estavam previstas, né? Buscar soluções sem antecedentes. Sofreu um grande baque em 69, quando ele foi fazer a cápsula do nascimento lá em Los Angeles, e que deu tudo, que era um trabalho assim de vanguarda, uma coisa inédita, e que ele tentou fazer lá, disseram para ele que ele teria as condições de fazer, mas não teve, e deu tudo errado, e ele perdeu o trabalho. E o Wesley estava sempre em contradição com o meio. Ele era como um salmão na corrente taciturna dos espíritos locais aqui. Que eram... Então, ele era aquele peixe dourado que pulava contra a corrente. Ele estava sempre na contracorrente. Wesley sempre esteve à procura da passagem secreta entre o mundo mágico dos sonhos e o mundo real. Dos nevoeiros deitados sobre o fundo do Vale do Baú, uma voz suave e cristalina chegou aos ouvidos atentos de Wesley e disse: "Construa aqui seu sonho, exatamente neste lugar. Não importa quanto tempo possa levar. Mas construa." Levou 12 anos e o sonho de Wesley foi construído. Foram 5 arquitetos e mais 6 construtores que, durante esses anos todos, foram dando realidade às suas exigências infinitas. Inúmeros jardineiros deram forma aos seus jardins palacianos, povoados de símbolos mitológicos. Um dia, a Casa Sonho ficou pronta, limpa e encerada. Pronta para receber o Wesley, que, curiosamente, nunca, mas nunca mesmo, dormiu lá, uma noite sequer. Anos depois, a casa foi vendida e o sonho dos sonhos de Wesley jamais foi desfrutado por ele. Todo mundo entendeu que eu não expunha 18 anos. Não, levou 18 anos para eu fazer essa série. Até montar o conceito todo e executar. O patriarcado termina no século XX. A transição para a próxima era, que é a tal da era do filho, que eu nomeei filiarcado, e pelo que eu fui procurar em dicionário e tudo mais, não existe essa palavra. Nunca foi enunciado. Então, ainda por cima, cunhei uma palavra na vida. O que simboliza o patriarcado é a pirâmide hierárquica. Não é isso? Isso é que foi constituído com o patriarca. Essa pirâmide vai desmontar, porque essa hierarquia não vai ter mais. Você vê, a rapaziada que está entrando em computador, essa coisa, né? Começa com 5 anos, que é o meu sobrinho neto, já está lá, e dá preferência àquilo a qualquer outra coisa. Agora, como é que vão ser as relações humanas quando isso aí estiver bem avançado? Eu não sei. Este livro é a imaginação da ideia da era do filho. Alinhei todas essas intuições e aí faz uma leitura
que chega nesse resultado. A resolução de fazer esse trabalho é diretamente sobre a descoberta da caverna de Chauvet, na França, extraordinária, 32 mil anos atrás. Então, até agora, nós tínhamos a caverna de Lascaux, que eu visitei. Visitei a Lascaux e Altamira. Que é aquilo lá que era a pintura do pé. Agora que descobriram a coisa de Chauvet, o que é que vai se encontrar? Desenho de observação, fundo e figura, perspectiva, que eram coisas que nós acreditávamos que tinha acontecido na Renascença. Então me faz pensar que o olhinho daquele Neandertal era igualzinho o nosso. Porque se eles conseguiam desenhar com aquela precisão, e não tinha academia de arte, não tinha nada, era pura observação. E em específico, eu mandei vir o livro da coisa, e tinha um urso. Quando eu olhei aquilo ali, porque parece desenho renascentista, falei, eu vou fazer assim. Então, tratei de arranjar essa massa rugosa, essa base, para parecer a... Aliás, é sílica com acrílico, ou seja, é pedra. A Renascença estava formando a tal da polis grega, né? Então começou a organizar a escola para criança. E o tempo de lazer de criança, eles inventaram esses jogos para preparar as crianças para os professores transformá-los em cidadãos de Florença. O Andrea Mantegna. Ele fez o livro dos 52 jogos que eles inventaram. Mais para frente, 300 anos depois, um pintor francês, Jacques Stellat, reeditou a série em gravura. E foi esse livro que eu comprei e vi, e daí é que me fez estudar para trás e para frente, para chegar onde eu cheguei. E no meio da conversa, ele deu a primeira indicação de que ele estava começando a ficar doente. Isso foi muito chocante, porque ele falou o seguinte, vocês veem, né? E mostrou assim o estúdio e os livros, falou, olha, eu li muito, eu sou um cara erudito, conheço muito, só que eu não consigo mais acessar. Então ele sabia que aquilo tudo estava começando a se perder dentro do pensamento dele, dentro da memória dele. O meu nome é Wesley Duke Lee, eu sou realista mágico e estou à sua disposição. Wesley Duke Lee Art Institute, mais do que um legado do artista, materializa o seu sonho, reunindo e preservando um acervo riquíssimo de documentos e objetos pessoais, além de recriar o seu ateliê, tomando forma de uma casa-museu, um centro de memória para as presentes e futuras gerações de pesquisadores, amigos, admiradores de sua arte e outros artistas que buscam inspiração em seu profundo conhecimento. Wesley Duke Lee Art Institute tem uma função cultural e social de espalhar conhecimento e o espírito investigador e cultural que Wesley possuía, da maneira que ele acreditava como o caminho para a formação das ideias. Wesley acreditava no poder transformador da arte e como a realidade poderia envolver a magia.
foi capaz de criar uma mitologia própria com personagens e lugares oníricos. Aberta ao público desde 2013 em São Paulo, fomenta e incentiva esse espírito investigador e cultural que Wesley possuía, através da sua biblioteca, da organização das paredes, que contam histórias por si só e revelam a personalidade do artista, de toda a sua memorabilia e do banco de dados, hoje com mais de 6 mil documentos. Também, o Wesley Duquilly Art Institute cuida das obras do artista, preservando sua autenticidade e importância. Para todos aqueles que quiserem provar o realismo mágico.